América, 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 coisa salas da América, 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 um bel mazzolino de fior. É um reconhecimento a tudo que eles fizeram, a essa terra que eles desbravaram, a esses caminhos que eles abriram e o que eles construíram, né? Desde o primeiro galpão às cidades que nós temos aqui hoje. Isso é fruto de muito trabalho, é fruto de muita persistência, é fruto de quem não temeu sim as intempéries, as dificuldades, mas venceu tudo isso. E hoje nós temos essa grande região, esse polo de desenvolvimento do nosso estado, que traz muito nas suas raízes o espírito daqueles que aqui vieram construir um mundo melhor e deixaram esse mundo para nós. Eles nos ajudaram a ter esse mundo que temos hoje, esse canto do Rio Grande que nós temos hoje. Falo em português, com a instituição do talhão como uma língua, saindo de dialeto, como é que a senhora vê esse movimento agora que estão surgindo nas cidades de transformar o talhão como uma língua cooficial? Olha, na verdade a nossa região toda fala o talhão, né? E eu acho que isso é importante porque preserva, né? A juventude precisa conhecer. Eu lembro como meus avós falavam, meu pai, enfim, mas eu entendo hoje e falo muito pouco, não me arrisco muito a falar. Então, se a gente popularizar mais isso, eu acredito que a gente vai estar preservando, sim, a história daqueles imigrantes que aqui vieram e que foram se adaptando. Cada um veio de uma região, começou a conversar de uma forma e hoje a gente tem esse talhão, né, que nos une e nos identifica. Ok, allora un saluto in italiano o italiano a tutti i nostri amici. Saluti a tutti quanti.